Dades previstas para este ano está a possibilidade de obter a declaração pré-preenchida. Para isso, o contribuinte deverá ter a conta gov.br nas categorias Prata ou Ouro. O que será pré-preenchido são os dados que constam do, do, né, no banco de informações da Receita Federal. Então, o que vai ter lá? Vai ter de, é, informações que constam da declaração, das declarações anteriores do contribuinte. É, ficha de bens e direitos, valores declarados no ano passado, questões cadastrais. né? É, são essas informações que já constavam da declara das declarações anteriores, elas vão estar lá. Além disso, existem também as declarações constantes em outras que a Receita re que recebe de terceiros. A DIF, a DIMOB, a E-Financeira, então, a, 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 a DEMED. DM, são todas essas declarações que constam pagamentos... Recebimentos e que a Receita obtém por outras obrigações acessórias, elas automaticamente vêm inseridas na declaração pré-preenchida. O contribuinte deverá acessar o sistema da Receita Federal com o login da conta gov.br. A partir do dia 15 de março, as informações já estarão disponíveis para quem quiser usar o modelo pré-preenchido. Quem já quiser preencher todos os dados, já pode fazer isso a partir de hoje. A restituição começa a ser paga no dia 31 de maio. A última data para pagamento está prevista para 30 de setembro. Outra novidade é que o contribuinte poderá optar por receber a restituição através do PIX usando o CPF como chave. Quais as vantagens? Primeiro, não haverá a possibilidade de erro de conta ou agência. Segundo, é, se o contribuinte eventualmente necessitar trocar de agência ou de, de instituição financeira, ele não tem necessidade de comunicar a receita, uma vez que o PIX, que só será admitido por meio do CPF, tá? O Pix ele vai contemplar eventuais mudanças de instituição financeira, conta e banco. Né? Facilitar a alteração da conta e aumentar a segurança é, né, pela utilização da chave Pix. A opção do Pix também estará disponível para quem precisar pagar o imposto devido. A Receita Federal espera receber mais de 34 milhões de declarações. Precisam declarar o imposto de renda todos aqueles que tiveram um rendimento acima de R$ 28.559,70 no ano passado, ou rendimentos não tributáveis, isentos ou tributados na fonte acima de R$ 40.000. Quem teve ganho com a venda de bens? Quem fez movimentações na Bolsa de Valores e quem possuía bens acima de 300 mil reais até o fim de 2021. E o início hoje do período de declaração do imposto de renda também está atraindo os golpistas. O alerta é da Receita Federal. Estão usando aí é, artifícios, né? Principalmente por meios eletrônicos, para tentar ludibriar a população. E com aquele, com o título, principalmente esse assim, ó, saque imediato, né? Então as pessoas entram ali. É, vinculando isso à, à restituição do imposto de renda. A Receita Federal, Matheus, ela não manda e-mails para a população, a não ser que ela seja demandada. Por exemplo, eu fui atendido por, por, por através de e-mail, aí sim a Receita Federal responde o e-mail. Mas, de forma alguma, ela manda o e-mail diretamente para o contribuinte. Então, se ninguém teve acesso à Receita Federal via e-mail, a Receita Federal também não vai contactar diretamente. E outra coisa. É, e, e nessas tratativas não há e-mail com links, né? Sempre que for acessar as plataformas da Receita Federal, tem que acessar pelas plataformas é, oficiais, né? Que é o www.gov.br barra Receita Federal.